Estamos aqui no Bayless, no pé, jogando WSOP com o parceiro. Caramba, que experiência, cara. Foi demais. Eu estou aqui na minha despedida quase, né? Com pena de ir embora. Estamos conversando na mesa de pôquer aqui numa sessão aqui que está vazia agora. Com calma, né? Porque a correria, o Mojave não para. E eu consegui entrar um pouco nesse ritmo de acordar, já ver qual torneio que tá rolando, já ir pra inscrição, correr. Se precisar, faz rebuy, né? Tem outro que vai rolar daqui a pouco. Se cair, entra no outro. Se for bem também, acabando, já quer aproveitar o tempo. Maratona. E eu gostei dessa rotina, cara. Gostei mesmo, porque a gente fica muito concentrado nisso, esquece os outros assuntos, é um break, né, da cabeça, assim. Com certeza. Tô fazendo disco novo, tem várias coisas rolando, turnê, mas nessa semana realmente fiquei focado aqui nos erros que eu cometi, para no dia seguinte não cometer, as coisas que deram certo e tal. Além de te desenvolver intelectualmente, eu acho que te ajuda muito nessa história de ser um hobby, de ser uma atividade que vai te ajudar a sair, né? Do trabalho ali, assim, eu pelo menos eu tenho isso ao contrário, que é com a música. Aham, entendeu? Exatamente. Aí pego meu violão ali e tal, já tenho tal. E aí você que toca, né, vai evoluindo, né, a mesma coisa a gente que tá jogando quer evoluir. Isso, quer aprender, quer desenvolver. É uma habilidade que você vai adquirindo e evoluindo, e então isso é estimulante, né? Eu tô fazendo uma coisa nova na minha vida, tem poucos anos que eu comecei a brincar, e agora dá para seguir melhorando, né? Da pandemia que eu comecei a querer entender um pouco mais mesmo das posições, dos sizes e outras leituras que a gente antes eu jogava brincando muito assim sem me preocupar em aprender, né? Mas é novo para mim e eu poder chegar na reta, fazer mesa final, finalista. Já me dá uma alegria enorme, uma coisa que você falou aí de outros hobbies, de outras coisas. Que a pessoa quando vai fazer bem e quer fazer bem, seja o surf, a música. Surfar, subir na prancha, todo mundo já é melhorar. Outra sensação, né? Fez uma manobrinha e tal, já é outro negócio já. E o poker, como a gente citou aqui, o surf ou a música, o poker ele tem uma coisa que o cara pode ser de qualquer. Qualquer praia. De qualquer tribo e também assim, idade. Porte atlético, homem, mulher, enfim, vamos falar assim claramente. O cara pode ser obeso, pode ser cadeirante, pode ser branco, preto, roxo, ele consegue amarelo. Ter a adrenalina de um esporte, a competitividade de um esporte, que é o poker, que é o esporte da mente. E então ele é muito inclusivo. A gente fala assim do surf, por exemplo. O surf ele também dá para eu comecei a surfar com a galera da Rocinha, da comunidade e tal. Em relação a isso, ele também está na praia, é ao ar livre, mas ele para quem mora longe da praia já não dá. Já não dá, para quem mora onde não tem praia, uma dificuldade de locomoção, uma impossibilidade física também já é mais difícil. Sim. Então, o pôquer, o que eu reparei muito nisso, assim, a idade não tem limite, pessoas muito idosas aqui jogando, pessoas jogando no mesmo nível, né? Jogando de igual para igual. Tournament leaders, complete the hand you're on, de vários países, hold up and stand up. Então, tem que saber falar ali. Complete the hand you're on, hold up and stand up. Juntar todo mundo, né? Realmente agrega. Do not deal another hand. Complete the one you're on, hold up and stand up. Vocês estão pegando a experiência do torneio aqui também, que a gente está fazendo esse vídeo aqui da área do evento. E eu estou falando aqui, estou com pena, que eu acabei de sair de um torneio ali, que eu estava entre os... as três mesas finais, né, entre os 24 que foram premiados, mas eu ali na luta para não ficar na bolha, porque eu fiz a bolha, para quem não sabe, foi esse aqui a galera agora, que te segue. Ali agora? Não, esse não, foi esse ainda outro, ainda anterior. No anterior. Uhum. Para quem não sabe, a galera que te segue aqui sabe, né, a bolha da premiação, quando faltava um para cair para ficar fora da premiação. Isso. E aí eu tinha feito bastante ficha ali, assim, não era dos mais chipados, mas tinha umas fichas ainda. E o cara que abriu a jogada tinha menos fichas que eu. E era olha da bolha, o dealer parou, agora o próximo que cair tá fora e tal.
E aí o cara abriu com 3x, né? 3, 3 big blinds aí pra contar pra galera já uma mão. A mão, e aí análise de mão com o Gabriel Pensador. Eu tava com o Ace 5 naipado, mas eu transformei em blefe praticamente, assim, porque era pré-flop, ele fez 3x, eu tinha 20 blinds, aí eu arrisquei o all-in, mas ele que abriu. Everybody from table one. Mas ele não podia foldar porque tinha parte. Everybody been coming up here for... E aí eu fiquei muito pouca ficha depois dessa jogada. Me prejudicou. Aí caiu um na outra mesa, caiu mais um e eu acabei ficando ali em 24º, por aí. Entrei na premiação, mas caí logo, um pouco a ficha. Então, mas assim, pela experiência que você teve aqui e as coisas que você tá pensando no jogo, pra mim a evolução foi muito grande, porque a gente trocou ideia antes, né, de você jogando online, jogando na minha casa, trocando ideia com você e etc. Aqui, por exemplo, eu não sei nem ainda exatamente qual o número de torneios que você teve a oportunidade de jogar, mas você fez mesa final, já de novo aqui agora ITM três vezes, incluindo isso. O da mesa final, porque é em sexto, isso. E os outros dois. Então já está com um percentual foi muito bom de jogador lucrativo. Foi maneiro, contando duas vezes que eu entrei no Cash Game ali, deu para ter esperança, assim. Você já vai desenvolvendo. Então, achar esse equilíbrio, né? Erros novos, perguntas novas que me faz. Eu tive uma oportunidade de ter uma espécie de aula rápida, uma conversa que o Mojave estava muito ocupado mesmo esses dias todos. Mas ali ele fez uma comparação com futebol que eu achei muito importante, porque realmente é uma dúvida minha. Em certas horas eu querer liderar e apostar na frente, inflar o pote com um cara que podia estar pagando ganhando. Então ele fez uma comparação com o futebol, que às vezes a gente tem que atacar e às vezes tem que defender. E ao mesmo tempo, mas saber o momento de atacar e defender. Isso. E o futebol a gente entende bem, né? Quando faz a analogia com o futebol fica mais fácil. E aí depois da nossa conversa eu ainda me peguei errando algumas vezes, mas em outras eu consegui lembrar disso. E vamos treinar mais, a gente treinou bastante sobre range de mãos, né? Que mãos jogar, quais mãos abrir, quais mãos... Essa última mão ali era big blind, por isso que eu só completei com o rei 7 naipado. Perfeito. Mas aí abriu, bateu o rei no flop. A gente já tava atrás assistindo, a galera acompanhou. A galera acompanhou que eu tava filmando. Nem vi. Você. Mas eu defendi, só completei big blind. E aí, vamos, beleza. E o rei bateu no flop. Os caras já viram que eu tava acertando alguns all-ins ali, que eu não blefava, que eu mostrava. E aí o rei 7, mas bateu lá rei 10, não sei o que. E eu dei all-in porque eu tinha 15 blind. Mas ele tinha rei e as. Não, você tinha o top pair e você tinha o backdoor para o flush e para o straight também. Porque o flop era rei 10 e 8, uma carta de paus, você tinha rei 7 de paus. Então você podia ganhar com uma sequência runner-runner ou com um flush runner-runner também. Ou o 7, que era um. Ou um 7 segundo par. Já aconteceu. Não, segundo par, porque o cara tinha as e rei. Mas aí, acontece naquele caso, eu era possível talvez uma outra jogada de check pra ver se ele... Eu não ia foldar, ele ia betar, não ia foldar com Mas aí, eu adorei essa pergunta, acho que é a dúvida de muita gente também. O que acontece? Quando você tem top pair e você tem um kicker fraco, certo? Isso, eu tô muito short, eu dou check, eu mostro fraqueza, ele vai betar com qualquer coisa, né? Então, a tendência é o jogador que ele é o agressor, né, da mão, ele continua agredindo, ele vive de cbet nos bordos que são favoráveis para o agressor. Por exemplo, aquele bordo rei 10 e 8 é um bordo que conecta muito com o agressor, apesar de ser um bordo interessante para o big blind também. Mas é um bordo que em geral vai estar muito que mais... O cara entrou de limp ali. Entrou de limp. Ali não tinha essa coisa da cbet bem definida. Certo. Então eu acho que foi uma jogada bastante natural, até pela questão do stack que você tinha. Valete dama, por exemplo, duas pontas. E você era bastante favorito para ganhar ele... top pair contra duas pontas, entendeu? Um valete mesmo. Que ele pudesse pagar ainda. Que ele pudesse pagar ainda, entendeu? Muitas vezes o cara que tem um ace 10 e acha que você tá empurrando no draw, e o cara vai te pagar do segundo par que quer as, e aí o top pair, o rei é muito valioso. Ele tinha rei 10, né? Podia ser isso. Sequência, draw para sequência. Isso. Então não achei a jogada ruim, não. Achei a jogada muito boa. Principalmente pelo stack que você tinha. Com mais aí fichas, o dealer falou assim, você é amigo do Mojave? Não sabia, peraí, vou dar uma carta de novo. Eu queria me dar uma carta boa. Não, mas o legal é que é o seguinte... All right, players, congratulations, you have made the money. Pronto, minha esposa tá lá, ó. Bate palma aqui. Dinheiro pra família. Aí sim. All right, very important. Que legal isso daí, ó.
porque eu tô jogando esse mesmo torneio de $1,000 e o Mystery Bounty, que é um torneio de no limit hold'em normal no dia 1, né? Só que só passa 5% do field pro dia 2, ou seja, já tá bem avançado, né? Uhum. Porque é uma dinâmica onde você ganha a premiação se você eliminar um jogador no dia 2 e tal. Então, normalmente, o field da WSOP vai te pagar 15% dos jogadores, né? E tal, e pagou 15% dos jogadores, mas só passa 5% dos jogadores e tal. E eu fui eliminado aí no último nível aí desse torneio, premiei, né, agora. É, minha esposa tá lá jogando, acabou de premiar também nesse torneio. Interessante observar que eu premiei, foi no blind, tinha acabado de virar pro blind 15 mil, pro big blind 15 mil. E eu acabei de ouvir aqui agora que ela premiou e os caras estavam anunciando blind, no blind 20 mil. Ou seja, para você ver como às vezes o perfil de jogadores, a dinâmica, ela acaba alterando. Exatamente. Acaba alterando aí essa dinâmica do torneio, que nem sempre é a mesma. É, isso que é legal de jogar poker. O nosso estava assim, no blind 8 mil. É, tô jogando poker. Tô 8 15 mil anos. Fichas, e eu lembro que eu fiz aquela jogada lá com o cara e tal, tinha botado. Aí depois eu fiz uma outra que eu dei call com o Rei Dama. Acho que eu fiquei meio tiltado, sabia? Eu falei assim, ah, cara, agora eu fiquei com 5 blinds. Aí tá, o meu forte é a paciência. Então eu poderia esperar outros caírem com aqueles 5 blinds. Pelo menos mais duas órbitas eu seguraria ali, com sorte um walk. Certo. Ou ainda um all-in que desse uma certo. Mão que eu vem. Ia me segurar. É. Assim. Mas não dando call, e sim eu. Abrindo com all-in, mini all-in, que de repente os caras até não tinham mão e eu fold, eu abrindo. Não, é que assim, uma coisa que você tem que fazer. Eu dei call, cara. Eu tô puto. Não, eu dei não, call não. Com o Rei Dama, porque eu falei, ah, 5 tá blinds, certo. Foda-se. Vou rei dar call. Dama com 5 blinds, você tem que jogar. Uma coisa. Mas que eu dei tem... call, né? Não, mas tá certo. O cara não era all-in, o cara deu mini raise. Tá e aí eu falei, ah, então vamos ver. E aí eu caí, tá certo, mas era ITM. Eu entendo isso, mas o que eu quero te dizer é o seguinte, eu te passar um conceito agora pra você levar pra vida. Então pera aí, então eu vou fazer um comentário. Faça. Eu tô justamente nesse dilema entre o jogo muito tight, que é o meu, que tem sido assim. Certo, mais conservador. E é mais cauteloso, né, que é, pra quem não conhece a palavra. Certo. Mas é, e o aceitar o risco e buscar o risco, tá? Então, aí eu converso com o Mojave, com outros amigos, e o risco é importante. Isso. Mas então eu tô nesse dilema. Eu te dei uma aulinha de gerenciamento de risco, lembra? Sim. Do ser humano é difícil e tal. E eu vejo que às vezes eu vou bem quando eu tô short pela paciência da escolha do range para ir pro risco. Isso. Eu até tô lidando bem com isso, mas... Aí tem horas que eu lembro de você me falando da carta naipada, assim, isso, que eu foldo. Exato. Lembrei direitinho você falando. E aí, cara... Professor bom tem que ser assim, não, o aluno tem que lembrar. Memória, as frases que ele usa, as paradas que ele usa. Lembrar. A corda naipada, se fosse pra passar no penhasco, ele fez uma metáfora. A turma não conhece. É, essa depois tu conta pra particular. Eles aí. Mas aí, eu foldei várias mãos que... Pô, enfim, não vale a pena detalhes aqui, mas... Sim. Mas eu tinha uma coisa pra te meu falar. Meu dilema era esse, era de... Ainda é, né, na verdade. Então, mas sabe o que tá acontecendo? De... Você tá com uma questão que nós vamos ajudar, vamos corrigir aqui agora. Uhum. Eu acho que você tá se orientando pelo resultado mais do que você deveria. Porque pra nós que jogamos poker, isso é uma das principais lições que a gente leva do nosso esporte. Você não se orientar pelo resultado. Você fazer, buscar, executar a jogada certa, a jogada mais adequada e não se importar com o resultado, porque você não tem como controlar aquele resultado, certo? E agora suas ações você tem. Então a gente chama isso no, na questão do poker, é você estar result oriented. Então, por exemplo, essa mão do Rei Dama, só estamos falando dela porque você perdeu. Estamos orientados pelo resultado. Uhum. O ideal com 5 blinds é você ir ao in de Rei Dama. Vem a mão boa, tem que dar o call. Vem a mão boa, você tem que jogar. Entendeu? Porque essa mão é lucrativa, vai te ajudar a arrecadar fichas, a dobrar. Eu acho que eu já até falei com o Mojave. Certo, aí, mas galera. Você não pode estar orientado pelo resultado. Numa mão de ontem, eu não lembro se eu já falei contigo. Acho que não, porque a gente não se viu depois. Você não falou, vamos falar. Mas agora. Eu anotei. Olha a disciplina do rapaz, tá anotando as mãos que ele joga, as principais,
com as dúvidas para poder dirimir as dúvidas depois aqui com a gente. Olha só que legal. Eu anoto no meio do jogo, né? Então fica meio confuso, até para eu entender depois. Sensacional, não, isso é ótimo, tem que ser assim mesmo. Tem várias anotações mesmo aqui de áudio. Caprichado. É isso que vocês têm que fazer. Eu aqui, por exemplo, amanhã, no main event, vou jogar o main event da WSOP, né? Que tá começando agora, né? Hoje foi o dia 1B, amanhã 1C e assim vai. Eu tenho um jornal, né, um caderno, onde eu vou anotando as jogadas, vou fazer o diário do main event. Né, uma parada bem diferente, tá? Eu já fiz isso em outros anos, com outros eventos. Então a galera que depois vem treinar comigo tem experiência de jogar um main event pela minha ótica de casa. Então quando tu chega em Vegas, é como se já tivesse jogado, como se já conhecesse a estrutura do torneio. E tudo mais. Por isso que eu acho que é importante você também jogar online. Você joga online, você desenvolve suas habilidades. Mais ainda. Não, agora nós vamos fazer porque nosso online, desafio. Porque online muitas vezes a gente vai na correria e pega um torneio de uma mesa só, essas coisas. Mas agora não. Agora eu quero desenvolver essa coisa de torneio. Exatamente. Né? Online também. Que eu a gente gosto. Vai ter os torneios da WSOP na GG Poker. Aham. Né? Na sequência. Então você também vai poder ser campeão mundial lá direto do Rio de Janeiro. Então é o seguinte, ó, falar a verdade, eu vou entrar agora no. Porque eu vou começar a usar o GG Poker. Exatamente. Arrumamos um cliente desse. Vambora. Vambora. Não, inclusive, parceiro, o cara jogando no GG Poker na mesa. É, Clube Gigi, Clube Gigi. Ao mesmo tempo jogando ao vivo e com o aplicativo na tela. Era o satélite do main event, eu acho. Ah, exatamente. Só até do meio ambiente. Então nós vamos fazer o seguinte, ó. Nós vamos jogar junto, vamos fazer aula, você vai jogar esse torneio, nós vamos fazer um torneio pra jogar junto com a galera. Uh-huh. Entendeu? E você. Aí a galera que, por exemplo, se conseguir eliminar você, ganhar um prêmio, se conseguir me eliminar, ganhar um prêmio. Bora. Vai ser muito difícil eliminar um homem agora, né? Não, cara. Eu faço muita besteira. Eu mesmo me elimino. Eu mesmo me elimino, pô. Porra, eu assim, eu fico feliz que você curtiu a experiência, mano. Porque eu percebi isso, entendeu? Ó, vou que contar você um. Tava então, amarradão. Lembrando mal, porque a gente tem que lembrar qual a posição, quem abriu, isso eu não lembro mais. Certo. Mas um cara... lembrei mais ou menos, tá? Eu tinha uma par de 5 e fiz mini raise. O cara veio com 6, 6x, eu acho, mais ou menos isso. Eu não sei se o... Eu lembro, o blind era 1.000, 2.000. Eu já te contei essa. Assim. Mais ou menos, por cima. E aí o cara fez 6, eu falei, pô, 6? Era 1.000 mesmo. E aí eu falei, pô, eu tenho 40 e poucos. 40 total. Blinds, é. Então eu joguei tudo fora nessa jogada, tá? Mas foi difícil juntar esses 40. Mas aí o cara era jogador mesmo, que jogava também assim sem carta, entendeu? Deu pra ver que ele fez várias jogadas em cima dos outros lá. E eu foldando e observando. Uhum. Aí o cara betou 6. Aí eu falei, ele tá me pressionando aqui, que é só eu que dei mini raise e ele quer me tirar. Aí eu paguei o 6 com um par de 5. Bateu 10, 4 e 6 no flop. E aí eu realmente sabia que ele poderia ter um par alto, maior que o 5, qualquer par, ganhando de mim. Mas eu arrisquei fazer a leitura que ele teria, que ele não tinha um par. E aí eu imaginei cartas altas, porque ele aumentou muito o pré-flop e ele não aumentava sempre. Então eu imaginei ali as com dama, com rei, com valete, mas não o 10, que era o top pair. Eu quis comprar esse 10 pra mim. Bateu aquele 10 ali e eu fui all-in. Mas foi uma burrice, porque eu poderia blefar ele com muito menos. Eu joguei 40 blinds fora e ele tinha as e 10. Certo. Então essa na hora eu vi que foi um erro. E não, mas não pelo por não querer liderar ou não, mas pelo size, né? Exato, exatamente. Mas aí a questão, sua mão lembrou uma mão que o pessoal vai lembrar que tá aqui no meu canal, que ela aconteceu recentemente na WSOP. No primeiro torneio que eu joguei, que fiz a Deep Run aqui, foi uma mão parecidíssima com a sua, que eu tinha 5-5, e um oponente me deu uma 3-bet, que foi no evento 3K, ou 2K no Limit Hold'em, que eu tava na reta final, dia 3 do torneio, eu tinha parte 5. O cara me deu a 3-bet
E aí eu fiz a jogada que era pra você ter feito. Que era ter voltado a win no cara. É... Porque se o cara. Se você acredita que as o cara ideias, tá light, saía fora. Exatamente. Então, eu fiz essa jogada. A leitura que eu fiz é que ele tá me pressionando com as fichas, porque tinha mais. Isso, se você e não tem um jogo forte. Isso. Acabou batendo 10 dele. Aí tem que seguir a sua leitura e resolver pré-flop. Ah, se entendi. Você com muita ficha, 40 big blinds, quiser dar call na 3-bet com 5-5, não há problema nisso. Paga sem problemas, mas não tem por que acelerar o flop, entendeu? Não tem por que acelerar o flop quando você não acertar suas trincas, até porque o 5-5 tem valor. Pagar o flop tem high, você está ganhando do ace rei, do ace dama, né? Então você tem que continuar observando o padrão do oponente. Nessa mão aí, o cara chamou o floor, que o cara ficou pensando a vida inteira, no último segundo o cara resolveu me pagar de ace dama. Você vê, o cara quase foldou o ace dama. Quando eu fiz essa jogada, o certo dele ter foldado... Não, eu perdi a mão, fui eliminar nessa mão. Fiquei short depois dessa mão, na verdade. Aham. Só que o call do cara foi muito ruim, sempre tá perdendo, eu sempre tô explorando essa situação, do que sendo explorado. Por isso que eu gostava da jogada de você fazer a 4-bet all-in. Porque você continua explorando, você pegou a tendência que o cara pode estar fraco, que ele pode estar light, então vamos explorar isso. Se você achar que o cara tá muito forte, dependendo do seu stack, você simplesmente vai dar raise e fold. Certo? Ah, ver se não trincou. E não, fold mesmo, sem ver o flop. Agora, tinha um stack legal, você pode dar raise e você pode dar o call. Principalmente se a gente tiver a posição, que isso vai ajudar bastante na mão. Então existem vários cenários que você pode jogar. Por eu estar sem posição contra ele, era para pensar mais ainda em voltar ao win. Entendi. Olha só, o homem já tá pegando todos os conceitos. É muita aí do coisa, conceito, mas eu tô assim. Cara. Então, é uma mão que pode ter te custado a eliminação desse torneio, mas não teria gerado esse bate-papo e esse aprendizado. Então, a longo prazo, essa mão ela foi muito boa, porque ela vai surgir várias outras vezes em torneios para você jogar e você não vai errar mais. E eu encontrei o cara ali agora, era um cara jovem, assim, com uma pinta de jogador e tal, aí ele tava ali saindo do banheiro, aí eu falei, aquela mão. Aí eu fui falar com ele pra ver o que eu queria lembrar, já não lembrava direito. Aí chegou um brasileiro cantando minha música, na hora que eu tava falando com esse cara, da hora. Eu não sei se ele é japonês ou se ele é só de origem japonesa, mas aí ele falando comigo não entendeu nada, que chegou um cara cantando minha música. Certo. Aí eu falei em inglês, né? Não, esse cara aqui conhece minha música. Aí o brasileiro falou, he's a legend. O Gabriel, é uma lenda. Aí o cara, você é uma lenda? Como assim? Eu falei, não, eu sou músico. Aí o cara, ele é uma lenda. Aí o gringo falou assim, não, deu pra perceber que ele é só good vibes. Me elogiou. Que da hora. Porque eu sou good vibes na mesa. Não, com certeza. Ah, acho que é porque na hora que eu perdi, eu fui lá, cumprimentei ele e tal. Foi você good vibes mesmo perdendo, né? Você é uma mega lenda, celebridade máxima. Eu aprendi com o Phil. Não, brincadeira. Aprendeu com o Helmut, sim. É que eu já ouvi falar quase que ele é o contrário. Quase eu já ouvi falar. O cara comigo foi gente boa, foi super simpático. Gente boa. Mas é que a galera sabe que ele tem outra fama de jogar e esquentar a cabeça pra cara. Sim. Mas eu não, cara. Eu fico sério às vezes, bem sério no jogo, bem quieto. Mas na hora que é pra comentar com o dealer, com as pessoas, eu sou simpático. Então, e lá no Rio, mais ainda. Lá no Brasil, mais ainda. A gente tá sempre naquela resenha, faz amizade. O poker tem esse lado também. A gente tá falando aqui das jogadas e tal. Mas o poker é muito bom pra fazer amizade. Faz amigos, reúne os amigos, desenvolve. Motivo pra encontrar, pra passar o tempo junto. É sensacional. Jogar poker é maravilhoso. Da minha parte, queria agradecer quando você aceitou meu convite. Pô, obrigado mais uma vez. Veio de cara pra cá. Irrecusável. Não, foi no final, galera, a gente teve um... Até contei pra ele. Mas aí, tudo bem, porque foi um convite pra um show. E quando eu já tava com passagem marcada, tudo já vindo pra cá. Então a gente até deixou de fazer um show pra poder manter a nossa trilha. E valeu muito a pena. E aí fui lá no clube onde você começou, né? Não é que você começou. Não, exatamente. Mas os caras sempre tem um cara que jogava contigo e fala. E aí eu tive a oportunidade de ouvir do próprio Mojave a história dele, que eu admiro muito, né? Ele veio numa luta, assim, numa decisão importante, porque ele que segurava a onda da família com a grana do trabalho no banco. E pintou a oportunidade no poker. Aos poucos ele já viu que era um caminho bom. Sim. Mas teve que tomar essa decisão.
importantíssima, né? Mudou tudo. Exatamente. E abraçou. Mudou não só a minha vida, como um monte de gente que eu já tive, graças a Deus, a oportunidade de formar, de oportunidade de influenciar positivamente, né? Então, assim, eu sempre falo que o poker me deu muita coisa e a minha história com o poker está muito longe de terminar, né? Não fui para outros caminhos. Uhum. Eu busco seguir evoluindo no jogo e busco seguindo trazer oportunidade para as pessoas e passar a imagem do jogo de forma correta para que as pessoas entendam o que é o nosso esporte, né? Uhum. E para que a gente tenha mais adeptos. Então, na verdade, esse é o meu, assim, é a minha, dos meus olhos, é o amor da minha vida, entendeu? O crescimento do esporte. Então, né? Se eu puder, enquanto estiver vivo, eu vou continuar nessa batalha aí. Ah, vamos junto, Pô, aí, mano, obrigado mais uma vez, GG Poker, Mojave. Que isso, mano. Por estar aqui com vocês. Tô ligado aquela música da Festa da Música Tupiniquim, sensacional. Adorava essa música, eu tinha um CD, né? Sei. Eu tô comemorando na turnê agora os 25 anos do quebra-cabeça, galera. Quando eu passar aí pela cidade de vocês. Se não me engano, esse CD. Levem as fichas pro show. Se não me engano, esse CD. E o baralho. Vê se eu sei ou não sei, eu não solto de cabeça. Era uma preto e branco, uma capa sua, não é? Com a cara sua? É, não é preto e branco, mas esse é quadriculado, com a. Umas letras meio coisa. O corte da foto do rosto. Esse aí mesmo. Esse aí mesmo. Ó. Olha essa parada que eu escrevi aqui que eu queria zoar com ele, porque não tem como, né, mano? Eu tô com o cara da música. Ele fala que, tipo, gosta de jogar poker e tal, não sei o que lá, que eu sou fera, né? Nada parecido com o que ele representa. Que é isso, nada que representa. Que é isso. O refrãozinho daquela música, né? É a festa da música Tupiniquim. Ó, ó. É a festa do poker Tupiniquim. WSOP em Vegas, todo mundo ao in. GG Poker tá presente, Pensador e o Mojave. Que nossa forra nunca. Não, vai de novo. Corta essa parte. Não, não corta, não. Aqui é de verdade, corta porra nenhuma. Errou um pedacinho. Vai, não corta. Vamos lá. Silêncio, por favor. Mojave vai cantar. Tá, parada aqui, silêncio. Filma aí. Vem. Silêncio aí, galera. Silêncio, põe de volta aí, vamos lá. Vai. 1, 2, 3. A festa do poker Tupiniquim. WSOP em Vegas, todo mundo all in. GG Poker está presente, Pensador e o Monja vê que a nossa porra sempre está para chegar. Aí vai chegar. Cadê o japonês? Boa porra agora, vamos o Cash Game. E vai rolar a Ai, festa. Caramba, cara. Maneiro. Tamo aí, junto, meu querido. Vibe boa. Aprendizado. Tamo junto. Sensacional. Boa sorte a todos aí também. Nossa, que champano, meu. A gente se vê aí nos shows, galera que tá seguindo aí. Pode me seguir também lá no Insta pra saber quando vai ter tá aí os shows aí. De vocês aí, os shows na cidade de vocês e outros eventos. Isso. Vamos estar junto. Vai rolar muito pouco, vamos jogar poker online, vamos jogar poker ao vivo. Agora, meu parceiro, tamo junto e valeu, misturado. Valeu. Abração. Obrigado mesmo. Ô, Vini Zeira, solta a música do Pensador aí pra fechar esse vídeo maravilhoso. Vai, solta a música aí.